Diretor Asia Justice and Rights, José Luis Oliveira, colhe a hira que neba jornalistas de Yemen e aniknar fati farol sábado semana ne. José Luis Oliveira espera que atak botsira, liliu político na insira, se la politiza situação surto Covid-19 e a Timor-Leste, tamba carikia, maka população sira, se la fiarona político na insira, nebe halona pecado pa população no sociedade e a situação difícil ne. Bele los, bele sala. Depende ba autoridade seria honestidade mas how deseja catac italabele politiza fale but se ita politiza é uma política seria né sira halo pecado social ba pecado sira halo sala ba sociedade tambare seria interesse particular mas how hare buat ni ameaça real ida ameaça real e estado ser forte, a nação coletiva estado ser forte, América, Europa ser nevada, é uma mate para. Agora, será que nem mate teve escala? Mas me hau arrefia que a mate é uma Indonésia, mate para. Agora, a Indonésia é quase província Hutu, e a Hulangkotu, e só falta província Rua, mas agora é província Hutu. Isso não é realidade. E não é pandemia, não é epidemia. Tem que compreender a diferença. Se é pandemia, não é o mundo toma. E mundo toma agora nem a ameaça real ida agora Italabele ba politiza fale ameaça nem ba tudo los e a situação ida ita tem que unido a tu serviço a mutu a tu enfrenta a tu salva itini na sangue se moras né salva ida nem é importante te vez mas bem diretor azar nem mos husu ba público toma a tu consciente ho de bele cuidado an no halo prevenção ba transmissão surto Covid-19 não cumpre a regra que o governo estabeleceu durante o estado de emergência. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.